para você que a partir de agora está conosco aqui no Cidade Alerta, agora às 18 horas, claro, começando com você, trazendo notícia e informação sem maquiagem, do jeito que você sabe, do jeito que você conhece, para todo o estado de Goiás. E a gente já começa o Cidade Alerta de hoje falando que a polícia prendeu um homem que se passava por entregador de comida por aplicativo. Mas olha só...